We'll be right back.
Acabei de jogar DBD, adivinha que fui chamado para Argentina? Até já sei o que que é. Isso aí acontecia muito quando eu jogava um outro MOBA lá, que era servidor sul-americano. Os argentinos xingavam toda hora. É os que mais xingavam, né? É os argentinos e tem uns outros lá, boliviano, peruano também. Xingam pra caralho. Tinha dado um problema no PC, cara. Diminuiu a janela aqui sem querer, vou aumentar de novo. Cara, ele travou do nada, aí eu fui desligar, né? Era melhor eu ter esperado o travamento, né? Fui desligar. Aí deu um negócio lá para recuperar o HD, tá ligado? Recuperando o disco C. Deu umas 7, 8 horas. Do jeito que tava, eu achei que tinha estragado o HD. Aí eu já ia formatar, né? Aí recuperou. Aí fiquei uns 2 dias, deixei ele parado uns 2 dias, porque tava muito lento depois disso, tá ligado? Acho que depois de recuperar ele precisa de um tempo, né? Aí. Às vezes dava umas lentidão, tá ligado? Quando você entrava num bagulho e travava. Aí, mas não dava. O gerenciador não ocupava disco, não ocupava RAM, nem CPU, nem nada. Aí eu achei que era um problema físico. Aí ontem melhorou do nada, tá ligado? Ficou como se não tivesse acontecido nada. Aí eu excluí umas coisas, uns jogos de Play 2 lá que eu já tinha jogado. Limpei a RAM e limpei o cookies. Depois que eu limpei o cookies, melhorou. Não sei se era isso até. Mas do jeito que tava travado, tá ligado? Será que são jogos do Torrent? Cara, eu tava pensando que poderia ser vírus isso do. Se for, é do Street Fighter V. Baixei no. Como que é o nome daquele site lá, cara? E é em torrent, tá ligado? Tem 50 e poucos gigas por causa da atualização dele, né? Skid Row. É Skid Row que eu baixei lá. Por vírus é de lá, cara. Mas agora melhorou. Tava até jogando jogo de celular, daí eu ia passar a fazer jogo de celular, mas não sei, né? Ah, cara, melhor parar de baixar jogo assim. É foda, né? Aí o que que eu fiz esses dias? Aí eu peguei e botei tudo no Google Drive. Tá 85% ocupado do Google Drive. Não faz mal deixar cheio o Google Drive, né? É 15 GB, eu tenho 13 GB ocupado lá. Botei senha, botei tudo qualquer coisa lá, né? Às vezes o cara esquece. Melhor deixar as coisas no Google Drive mesmo. É, mesmo. Google Drive é bom, né, cara? Aí eu fui testar, fui ver se dá pra acessar ele pelo celular. Dá pra acessar, mas não baixa pelo celular, né? Aí tá tudo lá. Google Drive é uma das melhores coisas que inventaram, né, cara? Aí vi um bagulho lá, dá pro cara ter mais, né? Dá pro cara ter 100 GB. Não é caro, né? 7 pila por mês, 6,99. Só que aí. Só que aí o cara tem que pagar todo mês, né? Acho que o cara fica meio refém disso, né? Porque aí, depois de você pôr muita coisa lá, você vai ter que ficar pagando pra sempre, né? É verdade, dá pra criar outra conta e botar em outra, né? É, nem tinha pensado nisso mesmo. Aí mais 15 GB, né? É, dá pra fazer isso mesmo, cara. Aí eu cancelei o Play Pass, né? Eu tava jogando só os jogos de celular. Aí eu não queria voltar a pagar. Aí fui ver uns jogos da Netflix. Nossa, eu tenho 40 contas no Google Drive. Nossa, 15 vezes 40 a quantidade de giga que tu tem, né?
Vou rodar pra pôr. Dá pra pôr o HD inteiro, mais que um HD inteiro, né? Aí eu acho. Eu vi os últimos jogos, o último jogo que eles arrumaram? Pois é. Mas posso lá corridas. Ah, é lá. Ah, tu guarda as corridas de Fórmula 1 lá? Corrida de Fórmula 1 ocupa muito espaço, né? Tipo. Aí o último jogo. O último jogo que lançaram lá na Netflix é do Tomb Raider. E é o melhor jogo deles, cara, lá. Muito bom aquele jogo Tomb Raider. Ele é um jogo de tiro. É Tomb Raider Reload. Aí você acessa o jogo com a conta da Netflix, tá ligado? Aí. Ele é um jogo de tiro, só que é RPG. Você. O personagem passa de level, aumenta HP, ataque, defesa. Você pode criar arma, tá ligado? É, as armas épicas, normal. Igual no World of Warcraft. Aí eu tô jogando aqui lá agora. Uma temporada inteira. Pera aí que eu já leio. Esse inimigo ali é meio chatão. Não sabia desse Tomb Raider. É muito bom aquele Tomb Raider lá, cara. Se der problema no PC, eu vou fazer live dele. Ele é grande pra caralho, né? Acho que. Eu tô na terceira fase ainda, só que cada fase é muito grande. Aí você morre, aí você tem que comprar os bagulhos lá pra ficar mais forte, tá ligado? Legal que dá pra criar as armas, que nem nos RPG que você faz. Sistema de craft, eles chamam lá, né? No Tomb Raider é só criação de arma mesmo. Aí tu cria. Aí enfrenta os boss. Você mata os inimigos, aí em determinado andar você enfrenta um boss, tá ligado? Só que o cara tem que ficar upando ele, tá ligado? Demora. A Netflix, a maioria dos jogos da Netflix eles têm feito com essa mecânica. O jogo de carro que eu joguei também era assim. Aí, cada dia você ganhava mais dinheiro, né? Aí não dá para gastar, não tem dinheiro real no jogo, né? O dinheiro é só farmado dentro do jogo. O jogo da Netflix é assim, né? Aí, só que demora pra caralho. Aquele do carro eu parei porque aí, pra ganhar pra fazer 100% dele, tinha que fazer manobra. Tipo, fazer manobra no ar e fazer drift. Aí eu não curto, tá ligado? Tá fazendo manobra. Jogo de corrida só gosto de correr mesmo. Asfalto, é bonito pra caralho o gráfico desse asfalto. Aí parece até jogo de PC. Só que eu parei por causa disso, cara. Só por causa das manobras. Era chato ficar fazendo manobra e. Bata determinadas vezes em determinado inimigo. Tipo, uns bagulho pra estragar a tua corrida. Ah, tem pra PC também. Ficou bonito no celular, cara. Eu jogo. Acho que é o único jogo de corrida do celular que ficou bom a jogabilidade. Só que se eu for fazer live desse Tomb Raider, vai aparecer as faixas pretas do lado. Porque ele não é widescreen. Ele é de pé, é tipo de pé na vertical, né? Ele é na vertical, tá ligado? Aí não dá pra mudar. Aí excluí uns programas que estavam ocupando CPU e RAM. E eu nem sabia para que servia, mas aí já fui pesquisar para que serve, aí já excluí. Que é uns bagulho do NVIDIA, é NVIDIA Experience. Eu ocupava RAM pra caralho, aquela porcaria. E outro NVIDIA, mais um outro NVIDIA lá.
Também é coisa para você testar o PC, tá ligado? Aí só fiquei com o Nvidia, aquele PHYSX, que e o de bagulho gráfico lá, né? Que é os drivers, né? Que é os drive. É esses dois eu não posso tirar, né? É a configuração da placa daí. NVIDIA Experience era para gravar as gameplays. É, eu nem sabia, eu achava que eu não podia excluir, porque eu achava que era alguma coisa a ver com os drive. Aí eu vi que era só para gravar, né? Aí, pô, eu já tenho OBS, né? Que é mais leve, né? NVIDIA Experience ficava toda hora uma janela ali enchendo o saco. Ah, agora acho que até saiu a janela. É, a janela do NVIDIA não tá. Agora só quando eu entro, né? Que eu acho melhor assim. Eu não gosto de. E deixar o quando o bagulho fica em segundo plano, né? Ocupando CPU, RAM. Começa a dar uma olhada nesses jogos que tu ganha para fazer live. Aí esse é da esse aí, esse que eu tô dizendo da Netflix aí. Essa, com a conta da Netflix você joga, só que é só jogo de celular, tá ligado? E daí, o jogo que eu ganho, eu vi hoje que vem um do Prime lá, mas esse do Prime eu não gostei. Porque aqueles de história, você responde uma pergunta, vai pra um caminho, tá ligado? É. Aqueles jogos de conversa que estão lançando muito hoje em dia. Tem gráfico bonito, mas é só conversa, tá ligado? O Prime agora eles só estão postando o jogo da SNK. Veio agora aquele jogo lá, 3 3 Conte, alguma coisa, um jogo de luta livre lá. Mas aí eu nem vou pegar porque eu tenho no Inkawak já, né? Eu tenho full set. Botei o full set no drive até do Inkawak, né? Porque é o gel tem bastante coisa boa. Os outros full set que eu não arrumei não, cara. NES, Master System, isso aí não, porque é fácil de achar, né? Super Nintendo, Mega Drive. Amiga também não arrumei, né? Porque Amiga é brincadeira também, né? Cara, botar full set do Amiga no Google Drive não dá. É 4 GB só, né? Mas é uma porcaria. Porra, esse bicho chato, cara. Ele fica batendo a parede, ó. Aí tu toma dano. Esse inimigo ali é chatão. Cara, é. Mas esse bagulho de baixar jogo é assim, velho. Uma hora tu vai pegar vírus, tá ligado? Não tem jeito. Ainda mais que nem eu baixei ali o Street Fighter. Tem mais de 50 GB. Vai quase em 60 GB. A Steam tá dando metrô. É metrô, né? É a primeira pessoa de terror. Ah, não, é metro. Não, acho que é metrô, né? A Epic tá dando Death Stranding, que é jogo do Kojima. Esse Death Stranding é de terror também? Mas aí, quando eu formatar, cara, se eu tiver que formatar, eu vou pôr o Windows 10, que eu tenho no pendrive o Windows 10. Windows 11 também eu não achei muita vantagem, não, cara. Falar bem a verdade, não. Não achei muito vantajoso, não, o Windows 11, não. Ele ocupa muito mais CPU, muito mais do. Exige muito mais do PC do que o Windows 10. Windows 10 que já não é leve, né? Windows 10 que já não é leve. O 11 menos ainda. Ah, você. Dead Stranding fala que é simulador de correr. Tem que ficar entregando coisas em mundo aberto. Windows 10 não é leve mesmo. Pois é, não é leve. E o 11 é mais pesado ainda, cara.
Ele tem umas melhorias, ele tem umas coisas boas, mas é muito pesado. Acho que para quem joga assim, para quem joga, às vezes acaba baixando o jogo muito pesado. Acho que acaba não valendo a pena. Esse PC que eu tenho desde 2018, né? Eu comprei em dezembro. Então esse ano vai fazer 5 anos. A única coisa assim que eu troquei dele por problema foi o HD, né? Troquei também o teclado e a placa-mãe uma vez, mas eu troquei porque eu derramei bebida ali, aí fui obrigado a trocar essa vez. E os jogos atuais do PC tudo bugado. É melhor nem baixar esses aí, né, cara? Esses muito atual aí, melhor nem pegar. O cara virou um furacão. Eu vou batendo assim, ó, aí. Batendo e. Pô, o cara não morre nunca, cara. Cara imortal. Tem a barra de vida dele maior que a minha. Embora esse ninja é muito chato. Ainda matei ele. Eu vou matar ele aqui embaixo. Ele não podia vir pra cá, né? Aí eu já tinha botado lá, né? Já tava com a ideia de formatar e melhorou, tá ligado? Aí agora eu vou ficar assim, né? Por incrível que pareça, eu joguei esse jogo. Esse do Ninja aqui? Cara, esse do Ninja que eu tinha jogado o port dele pro Game Boy Color. Eu nem sabia que era port dele. Eu achava que era o nome do port dele pro Game Boy. Não Color, Game Boy comum. É Ninja Shadow. Não, é Ninja Gaiden Shadow. Eu achei que era um spin-off do Ninja Gaiden. E essa versão ficou bem fácil. Essa do NES aqui tá bem mais difícil, né? Aí o port eles facilitaram bastante, tá ligado? Eu fiz live, eu lembro. Deve ter feito live uns meses atrás aí dele. Isso do Ninja. É legal esse jogo aqui, né, cara? Mesmo se formatar, tenta não baixar jogo de torrent. Sempre tem risco, né, velho? É a única maneira segura mesmo do cara jogar sem. A única maneira segura do cara jogar sem problema de vírus, né? Só por emulação, cara. Jogo de PC que o cara tem que baixar é sempre perigoso. Eu às vezes quero jogar Forza Horizon, mas é arriscado. É muito grande, né, cara? Nossa, quase que eu caio ali. É, ele não morreu, é resistente pra caralho essa coisa.
Que nem eu falo pra você, eu confio lá naquele site lá, Pirate Bay, né? Eu nunca peguei vírus lá. Só que bastou eu baixar em outro lugar lá, que é o Skid Row, já deu problema. Que o Street Fighter Update não tem lá no Pirate Bay, né? Tem, mas tá incompleto, né? Aí tive que achar outro lugar. Mesmo assim tem um risco, né? Ah, não dava pra pegar se não cair ali. Emulação, por exemplo, o pessoal tá torcendo pra rodar bem o GTA V do PS3. Aí isso tem de PS3, ó. Tem 11 GB e no PC 90. Nossa, a diferença é enorme, né, cara? E o gráfico do Play 3 já é bom, né? O gráfico do Play 3 já é bom. Eu acho a diferença de gráfico entre Play 3 e Play 4 bem pequena, cara. Eu acho muito pequena a diferença, velho. A diferença é só a resolução mesmo. Nossa, eu não. Esse bicho vai ficar me atirando, não vai deixar eu pular. Ó, bem certinho. Só faltou. Eu não. Se eu tivesse com a estrela, eu matava ele ali. Aí, é. Eu tenho que cair aqui sem tomar dano, só que eu preciso da plataforma. Só que esse bicho vai ficar ali, né? Caio agora. Aí. Gran Turismo mesmo. O Gran Turismo mesmo, os gráficos são fodas, mas o jogo em si tá monótono. O Gran Turismo. Depois do Forza, né? O pessoal fala pouco nele, né, cara? Eu vejo mais o pessoal falar do Forza. Ah, não deu tempo. As plataformas ficam caindo, ó, cara. O Forza é mais amigável. Até quem não gosta de carro gosta do Forza, né, cara? Nossa, o cara já vem me dando um chute ali. Tem aquela frescura de fanboy de Forza e Gran Turismo. Ah, esse aí tem desde a época, desde a geração 8 bits, né? Desde o Master System e NES tem isso, né? No Atari ainda não tinha isso, né? Aí no Atari todo mundo jogava Atari. Mas a partir do Master System do NES ali. Ah, o bicho veio. Ele não avisa quando vem, cara. Ó. Ele não dá sinal.
Mas não é difícil de matar ele, não. Só porque eu tava com pouca vida. Tomara que eu continue do boss. Se a empresa me pagasse, eu seria fanboy. Do contrário, nem rico. É, eu nem, nunca dei bola também pra isso. Tanto que eu sempre tive console variado, né? No começo eu tive mais da Sega, né? Master System, depois Mega Drive. Depois que tive um Super Nintendo. Nintendo 64. Pula aí, aí. Ele dá uns pulos longos, ó. E a águia já vem na hora, né? É só ficar abastado. O primeiro pulo dele, ele vai mais rápido, ó. Agora, ó. Agora ele demora. É isso. É chato esse raio aí. Agora ele vai rápido, ó. Quando ele solta o raio, ele vai rápido. Ele desce rápido, né? Encheu quase toda a vida. O Flycast emula Naomi, não sei se você sabia. É o Demu também emula. Eu joguei um jogo lá de avião do Naomi. Eu vou ter que jogar aquele do Dreamcast lá. O Dynamite Deca 3 é do Naomi lá. Aí eu vou ter que emular ele. Só saiu pro Naomi. Asen alguma coisa no nome do jogo. Tá saindo no Japão. Tá no Japão. Parece que tá igual aos anteriores. Esse inimigo aqui é chatão. Nossa, esses raios aqui são chatos, velho. Oh. Esse jogo acho difícil, mas honesto. É, ele é difícil mesmo, cara, mas se eu pegar os padrão, o cara passa, tá ligado? Não é roubado, né? Agora eu tô tentando achar o time pra passar aqui, é bem esse. Eu resolvi jogar ele porque ele tem uma continuação, uma sequência espiritual que é do Game Boy Color. Aí eu vou jogar depois do Game Boy Color. Só que do Game Boy Color a barra de vida é bem pequena.
Eu gosto desse gancho aqui, ó, essa corrente, na real. Uma corrente. Difícil desviar desses tiros dele aí, velho. Aí. Faz tempo que não jogo nada do GBA. É, ultimamente eu tenho jogado bastante, né? Game Boy normal, Color e Advance. E tô morrendo, mais um hit eu morro. Tá bem que podia ser barra de vida aqui, né? Aê! Apesar que não enche muito, enche pouco. Mas já ajuda a não morrer. E o trailer do MK é um MK que é remake do primeiro, né? Reboot, né? Eu achei que seria remake, mas falaram que vão criar outra história. É tipo um reboot, né? Eles fazem isso com filme também, né, cara? Eles estão fazendo isso com filme. Tipo, que nem fizeram com Sexta-feira 13, né? Tem um reboot do Sexta-feira 13 que eles contam a história do 1 ao 4. Tem acho que umas 3 horas de filme. Estão começando a fazer isso com o jogo também. Liu Kang tem os poderes do Raiden. Sub-Zero e Scorpion são irmãos e por aí vai. Mas vai ser jogo de luta, né? Igual os outros, né? Porra, o cara não deixa nem o cara andar, ó. Ah, mas eu tenho estrela. Viajei ali em tomar esse dano. Não precisava ter tomado. Não consegui não tomar ali. E mais um hit eu morro. Tem que chegar na parte do checkpoint, que eu nem sei onde é. Nossa, por pouco que eu não caio ali. Que dá pra ficar aqui, ó. Essa bomba que dá muito dano. Ó, dois hits já mata ele. Essa história tá no último MK, pelo que parece, mas tô por fora. Será que pega aqui? Pega. Porra, Dão, como que eu vou tirar ali, velho? Pô, tomara que seja checkpoint. Se voltar tudo é triste. E volta tudo. Ah, tem que passar a fase inteira. E tá com essa bomba ali, hein? É bom que eu matei rápido o inimigo. Tô vendo uma série da Netflix lá que eu tô achando massa, cara. Tem um filme, né, que é de um conto lá do Stephen King, que é o Nevoeiro, né, filme de 2008. Eu sempre gostei desse filme, né. Aí eu vi esse filme esses dias de novo, vi no Prime. Aí vi que fizeram uma série baseada nesse filme, né, no conto do livro lá do Stephen King. Aí é uma série, né, que é igual ao filme, né? Só que aí outros personagens, história maior, né, pra ser série.
A parte do nevoeiro lembra o Silent Hill, pô. Lembra o jogo do Silent Hill que tem o nevoeiro. Eu tô me dando de graça nessa parte aqui. Tem disso do seriado ser bom, mas não comentário. Pois é, ninguém falou, né? E na época, sim, esse filme, ele foi bem elogiado, né? Esse filme do Nevoeiro, que ele é diferente, né, cara? Mas aí nunca fizeram a continuação. Eu sempre esperei uma continuação desse filme. Aí fizeram a série agora. É legal que é diferente, né, meu? É diferente de tudo, sabe? A espada eu não quero, não. Igual os jogos, existem filmes e séries e de engenho. É, bem certinho. E tem muita coisa desconhecida boa, né, cara? Não dá pro cara ficar só indo atrás de coisa famosa e popular, né? Eu sempre gostei de coisa desconhecida, tá ligado? Jogo desconhecido, né? Filme desconhecido, banda desconhecida. Nunca fiquei só ali no consumindo coisa famosa, popular, né? Como a maioria do pessoal faz. Porque às vezes tem muita coisa boa, desconhecida, que foge do convencional. Faz às vezes um bagulho diferente, tá ligado? Eu também. Tá bom, eu vou explodir, eu vou pular e vou descer. Ó. Ó, tem esse negócio azul, tipo a magia, o power up. Dá mais dano simulador, por exemplo, 90% em jogo só com carro de FM1. Eu já jogo outras séries. Deve ter até de NASCAR, né? Simulador, né? Eu digo o simulador mais atual, né? E aqui eu vou ter que jogar e cair fora. Não tem um ponto seguro para ficar ali. Errei. Agora é foda. O bicho jogou lá embaixo. Tem um poder aqui se você segura o botão. E larga, causa explosão e mata todos os inimigos da tela. Só que perde metade da vida para fazer isso. Aí nem adianta, né, cara? É um ataque.
O cara forçou eu pegar a espada, viu? Ele atirou, jogou em cima. NASCAR, DTM, Stock Car Brasil, por aí vai. F1 atual é mais fácil de andar. Poder meio suicida. É agora. Ah, bem assim que eu vou matar ele. Foda que além de eu ter perdido a corrente, perdi o power-up ainda. Ih, eu não pulo ali, muito alto. Aqui deve ter corrente ou algo, né? É, corrente sempre, né? Ele vai ficar jogando ali na diagonal, mas tá bom. Aí. Nossa, dar esse pulo aqui é horrível. Ainda consegui de primeira. Ah, eu tenho que ir pelo outro lado. Acho que esse outro lado que tá a barra de vida. Ali é um power up. Só que como eu tô precisando de barra de life, né? Então tem que ser por aqui. E agora o boss. Esse boss aqui é difícil. Mas eu tenho bastante continuo. O problema é que se eu morrer eu volto tudo. Quando ele fica vermelho, que é o problema. Tem que matar ele o mais rápido possível. Ele vai ficar fazendo isso aí, ó. O governo, cada um do PT, fazer outras coisas.
O final da história aí lembrou bastante Ken Seide, né? Os ninja vão embora e nunca mais são vistos, né? Falando em F1, essa semana teria corrida, mas deu chuva e não usou isso. Aí não teve como. O final meio Ninja Gaiden. É bem estilo dos boss do Ninja Gaiden, né? Que muito resistente, começa. Demora pra perder a barra de vida. A tradução. O jogo é de 1990. Parece que foi ontem. É, e faz tempo também. Em 2008, o Petkovic jogava ainda. Eu lembro que tipo, o Flamengo era o Petkovic, o Adriano, Wagner Love. Wagner Love joga até hoje, né? Tinha aquele David lá também, o zagueiro. Hoje o David tá no Fluminense. Paulo Baier, né? Paulo Baier era do Criciúma, depois foi pro Goiás. Wagner Love joga até hoje, tá com 100 anos. É, vai. Tá no Sport, parece? Ele não faz mais as tranças, né, que nem fazia antes. Agora ele joga com o cabelo tudo raspado. Eu lembro que tinha uns pés que tinha o Wagner Love. Aí eles. Eu tinha que baixar os pets pra ele fazer aquelas tranças de vermelho e preta, né? Quando ele jogava no Flamengo. Quando ele jogava no Palmeiras era verde e branco. Agora só com peruca. Tinha o Léo Moura também. O Léo Moura jogava nessa época. O goleiro era o Bruno ainda. O Bruno não tinha ido pra cadeia ainda. É aqui só da reset.
O Bruno na época era matador no quesito pegar pênalti. O Bruno já estava vendido. Ele ia para parece que ele ia para Inter de Milão. Era para algum time da Itália. Se não me engano, era Inter de Milão. Aí depois ele foi preso, né? Não pôde mais jogar. Foi pro Inter de prisão. A Inter fazia tempo que não ia pra final, né? Foi agora de novo. O Milan também fazia tempo que não chegava longe, né? Foi pra Tessa na semifinal. O City ontem atropelou. É, o City. No ano passado, cara, o City ele já jogou melhor com o Real Madrid nessa. O Real Madrid teve um pouco de sorte no ano passado. Esse ano faltou a sorte. Acho que foi em 2010 que tinha ido. Se o cara for ver elenco de jogador, o time do City é o melhor time do mundo, cara. Em relação a elenco, né? Haaland parece jogador editado, é. Ele é novo, bem novo ainda o Haaland, né? Tudo 99. Não conseguiu fazer gol, né? Contra o Real Madrid, o Haaland. Aquele goleiro lá é bom também, né? O Courtois. O pessoal da narração falaram que ele é o melhor goleiro do mundo. Acho que até é mesmo. É goleiro da Bélgica, né? Ele fosse jogar qualquer seleção top 10 do mundo, ganharia a Copa. É, o foda do Haaland é que ele joga na Noruega, né, cara? Noruega. Ela vai muitas vezes para a Copa, mas geralmente fica na primeira fase, quando vai, chegando umas oitavas no máximo, né? De vez em quando eles acabam tendo bons jogadores, mas em pouca quantidade, né? Sempre dois ou três. Ainda mais para a Europa, né? Que as eliminatórias da Europa é mais difícil. Tem muita seleção grande. Courtois fechou contra o Brasil. É, eu lembro. O De Bruyne sempre joga bem jogo grande, né? O pessoal achava que o De Bruyne não ia para a próxima Copa, mas é o melhor jogador da Bélgica ainda. Meio que obrigatório ali, cara. Não tem como. Haaland é bom em mata-mata. Tipo, gol chorado. É, o City vendeu o Gabriel Jesus e o Sterling, pegou o Haaland, acabou valendo a pena, né? O Haaland é melhor que os dois. Bem melhor, né? Tu viu o lance do Gabigol querendo zoar o Marcelo? É, eu vi. Acho que ele esqueceu, né, com o Marcelo. Apesar de eu torcer pro Flamengo, acho que ele esqueceu que Marcelo ganhou um monte de Champions, né? Ganhou seis, né? Seis ou cinco? Nossa, o cara cansou de ganhar Champions lá, o Marcelo.
Não, e pior que o Marcelo. Acho que foi o último bom lateral esquerdo que o Brasil teve, né? Apenas cinco. Apenas cinco. Cara, o Marcelo, ele foi o último bom lateral esquerdo que o Brasil teve. Ofensivo, tá ligado? Depois não teve mais. Os dois últimos lateral bom mesmo que o Brasil teve foi o Daniel Alves e o Marcelo. Depois acabou. Nível de seleção, né? Domínio de bola do Marcelo é absurdo. Cara, ele serve também. Ele serve até para jogar no meio, tá ligado? Ele tem um passe longo e passe curto bom, tá ligado? Tem boa velocidade por ser lateral, né? Então. Finaliza bem também, né? É porque tem o Ganso que tá em boa fase. É, o Ganso, né? O Ganso fazia tempo que não jogava bem, né? Eu mesmo não botava fé que ele ia voltar a jogar bem. Tá conseguindo jogar bem agora. Vai fazer muitos anos que não jogava. Falso lento. Acho que o Ganso depende do técnico. Ele deu certo com o Diniz, né? Tem jogador que só dá certo com determinado técnico. Tinha um volante do Flamengo, o William Arão. A torcida sempre reclamou dele, né? Ele até foi vendido agora. O único período que ele conseguiu jogar bem foi quando o Jorge Jesus foi técnico. É o único técnico que deu certo com ele, porque acho que ele ficava enchendo o saco toda hora dele, né? Ele é um jogador meio distraído, assim, tá ligado? E o Jorge Jesus ficava enchendo o saco toda hora, né? Acho que por isso que deu certo com ele. Ganso não serve para voltar para defender. Não, ele não. Ele é realmente lento, né, cara? A resistência dele é baixa, ele não aguenta marcar, tá ligado? Ele não aguenta. Se tiver um esquema para ele ter que marcar, ele não consegue jogar, porque aí na hora de atacar falta perna para ele, tá ligado? O cansaço acaba prejudicando também o passe, o chute, né? Outros fundamentos, né? O cansaço acaba comprometendo, não. Não só a velocidade. O Santos jogou bem porque tinha um Arouca. Percorreu o campo inteiro. Arouca jogou no Fluminense também, né? Tem jogador que só sabe fazer uma função bem, tá ligado? Aí os caras, às vezes um técnico novo acaba pondo em outra função e o cara não faz bem, tá ligado? O cara acaba não sabendo. Agora tem jogador que só joga bem em determinado time, tá ligado? Que é jogador versátil, é. Hoje em dia, né, cara, a maioria dos técnicos era jogador
mais versátil, né? Mas é difícil, né? É difícil encontrar, né? Jogador versátil bom, né? É bem raro. Aí acaba mudando de posição, perde rendimento, né? Acaba não valendo a pena. Tipo, o goleiro saindo com a bola teve essa época merda. É, tem técnico que gosta disso ainda. O goleiro tem que jogar, né? Mas no futebol brasileiro, muito pouco sabe jogar, né? O Corinthians mesmo tava. O Cássio, né? Tem uns treinador que tava exigindo que ele saísse, que ele aprendesse a jogar com os pés, mas até hoje não aprendeu, né? Queimou muito goleiro por conta disso. É, o goleiro que teria muita facilidade no futebol de hoje é o Rogério Ceni. É um dos goleiros que melhor jogava com o pé. Acho que é o goleiro brasileiro que melhor jogava com o pé. Não conheço nenhum goleiro brasileiro que jogava melhor com os pés que o Rogério. Até porque ele batia falta, né? Tem mais de 100 gols. E mesmo assim levava gol de cobertura. É, direto. O Rogério, cara, ele no gol ele deixava de defender muita bola defensável, tá ligado? No básico ali tinha goleiro melhor do que ele. Só que ele fazia tudo, né? Era um goleiro que batia falta, pênalti, sabia jogar com os pés, mas não pegava, às vezes ele levava umas bolas defensáveis, né? As bolas que outros goleiros pegavam e não pegavam. Cansei de ver jogo do São Paulo que eu vi assim, pô, se fosse tal goleiro, pegava a bola. O Rogério não. Mas a maioria dos torcedores passava pano pra ele, né? Porque por causa do monte de título que ele ganhou no São Paulo no período, né? Tanto que até hoje São Paulo não achou outro goleiro, né? Outro goleiro confiável. Marcos do Palmeiras saindo com o pé. Saindo com o pé lembra aquele 7-2 que levou do Vitória. Ele foi rebaixado com o Palmeiras, né, naquele período. Acho que parece que foi ele que disputou a Série B também, né? Nos anos 2000 ali. Eu lembro que teve um ano que o Palmeiras ganhou a Copa do Brasil e tava na Série B. Ainda jogou Libertadores. Outro ano, estando na Série B, foi rebaixado. É. Foi depois do problema que deu com a Parmalat, né? Não teve mais o patrocínio da Parmalat. Aí o Palmeiras caiu. O que salvou o Palmeiras de novo foi a Crefisa, né? O Palmeiras tem que estar ligado para não depender da Crefisa como dependeu da Parmalat aquela vez, né? Senão vai acontecer tudo de novo, né? Vai acontecer o que aconteceu aquela vez, né? Que você tá ligado que aquela mulher lá da Crefisa, ela só quer saber de ganhar dinheiro, né? Caso que vendeu os jogadores importantes, não tá contratando ninguém, né? Só jogador mais ou menos, né? Espero que não dependa. Mas eu, não sendo palmeirense, espero que não ocorra isso. É, eu, como eu não gosto do Palmeiras, né? Espero que ela continue com esse pensamento, só ganhar dinheiro, né? Eu sei que eu não acredito nela. Se eu fosse palmeirense, eu não botaria fé, não. Ela contratou um avião. Tipo. A contrata jogador assim de série B ou jogador de time pequeno, tá ligado? Só tenho visto assim. Jogador assim que ela tem contratado no Palmeiras. Porque os jogadores que vendeu, né? Tem uns que foi pra seleção, outro que foi lá pra Premier League, deu problema, né? Não contratou do mesmo nível. Porque tá preocupada com o financeiro, né?
Só que aí, como por enquanto ainda não fez jogo difícil na temporada, porque tá no início, né? Se for eliminado de alguma coisa, o torcedor começa a reclamar. O torcedor só reclama quando perde. Um que tá tenso é o Corinthians. É, e o Corinthians tem um bom time, se o cara for ver os nomes. Se o cara for ver os nomes, tem bastante jogador bom, sabe? Mas não dá certo. Tá com o Luxemburgo agora que eu. O jogador geralmente gosta do Luxemburgo, né? Eu acho o Luxemburgo mais ou menos parecido com o Renato Gaúcho em relação à administração de elenco, tá ligado? Os jogadores gostam dele. Falaram que é problema mental, tipo, falta ânimo. Que às vezes dá tudo errado, né, cara? Às vezes os caras treinam e as coisas dão errado. O Flamengo pediram. Estão pressionando pro diretor de futebol sair lá, né? Que não tem psicólogo porque ele não acredita em psicólogo, né? Ele já começa por aí, né? Querem que tire ele. E foi ele que fez aquela brincadeira que depois virou meme, né? De Real Madrid, pode esperar, a tua hora vai chegar e o time não chegou nem na final, né? Ele que fez aquela palhaçada lá. E aí aparece o vídeo, né? O Davi Luiz fazendo com as mãos pra baixo, né? Dando sinal pra baixo com a mão, dizendo como se estivesse falando menos, né? Que ele tava certo, né? Aquele gordo lá não joga bola. Nunca jogou bola profissional na vida, né? Tanto que o Flamengo foi campeão ano passado, mas não jogou bem, não. Não foi bem, não. Aí trocou de técnico, tirou o Dorival, botou um cara que tem alergia a título, só ganha vice. No Corinthians ele já tinha sido vice. No Flamengo ele ganhou 5 vices. Se contar a Taça Guanabara. O cara foi vice 5 vezes. Aí o pessoal na internet começou a chamar ele de vice Pereira, né? O que faz sentido, né? Não ganha nada, só é vice. A única coisa boa que ele fez foi esquecer do que o Léo dos Santos falou sobre o Barcelona. Cara, se fosse que aquele time fosse a final, eu ainda ia tomar uma goleada, tá ligado? Do jeito que tava. Talvez tenha até sido melhor não chegar até a final. Os caras tinham que ter esperado pelo menos ficava com o Dorival no Mundial, né? No Mundial. Aí se não quisesse, mandava embora depois do Mundial, né, cara? Aí agora quero que tire ele, né? Porque ele que tem errado, né? Ele que é responsável pelas contratações. Ele que mandou embora. Tanto que o Dorival tá indo bem no São Paulo. São Paulo tava indo mal há muito tempo, né? O Rogério Ceni ficou 1 ano e meio como técnico ali, há muito tempo indo mal. E São Paulo melhorou com ele, tanto que tá bem na tabela. Fazia tempo que o São Paulo não tava bem. Você vê como o técnico faz diferença. O que tá acontecendo depois da dispensa do Dorival se chama karma. Erraram muito, né? Você manda embora um cara que foi campeão da Copa do Brasil e da Libertadores. E antes do Dorival, o técnico era o Paulo Souza, que para mim foi o pior técnico do Flamengo que eu já vi até hoje, tá ligado? Foi o pior técnico que o Flamengo teve. E aí,
Quando ele foi, o time melhora de uma hora pra outra, tá ligado? Aí o cara é campeão de dois torneios, o cara manda embora, não faz sentido, né, cara? Mandaram porque no, depois do que acabou, aí o time só perdeu no brasileiro, mas aí. Aí depois que foi campeão ali, os jogadores tiraram o pé ali. Tava poupando o jogador também, né? Não tinha mais chance no brasileiro também. Ele contratou o Paulo Souza no ano passado. Paulo Souza que chegou ali perto da zona de rebaixamento. A culpa foi dele. O lado positivo com aquele louco lá, aquele cara é meio louco, né? O Sampaoli. E agora vai contratar um monte de jogador, porque ele já pediu um monte, ele já pediu uns 15 jogadores, tá ligado? Pra todos os times que ele vai, né? Ele pede um monte. Eu acho engraçado, ele é meio louco, cara. Quando ele tá. Aparece ele na transmissão, ele não para quieto. O Santos ele já era assim, né? E não é. São Paulo é completamente louco. É. Ele processou o Neto. Neto chamou ele de racista. Neto inventa umas coisas também, né? Parece que só quer aparecer. Neto pediu também. Pois é, aí. Cara. Sei lá, eu acho que nunca teve atitude racista, não. Eu nunca vi. Neto fala uma coisa certa, fica calado uma semana. É, eu. É bem raro concordar com as coisas que o Neto fala, mas. É, acho que uma vez por mês ele fala alguma coisa boa, tá ligado? Quando ele vê que falou algo e a maioria concordou, sai essas merdas. Mas aquele Street Fighter lá, cara, eu vou ter que fazer a série logo? Porque agora o PC tá bom, né? Então é melhor fazer a série logo, acabar logo de uma vez e excluir do PC, né? Que é 50 e poucos gigas aquilo lá, cara. 60 gigas. Perto de 60 gigas. É um jogo pesado, né? Se eu fosse tu, nem jogaria, mas é contigo. Ah, como tá aqui, né? Já tá aqui, aí eu vou acabar jogando. Aqui vai ser bem. Tem aqueles modo arcade que tem. Tem os final do lutador, eu quero ver como que é, tá ligado? Nossa, pior que, cara, já vai pra lançar o 6, né? O 6 vai ser mais pesado ainda. Por isso que eu falei ainda, cara, hoje o melhor custo-benefício. Hoje o melhor custo-benefício é o celular. Porque o celular é mais barato. Você gasta ali uns 1.500, 1.200 num celular bom que tu roda qualquer jogo com 1.200, 1.500, tá ligado? PC de 1.500, tu compra no máximo um i3. Um i3 com 4 de RAM.
não ocupa espaço. É, caramba. É o melhor custo-benefício, cara, o celular. Console da atual geração tá caro pra caralho, né? 5 mil. PC para rodar jogo atual, ou pelo menos próximo de jogo atual, tá em média de 5 mil também. 4, 5 mil. O celular tá bem mais barato. Assim, os jogos são bem mais limitado, né, cara? Mas você acaba gastando bem menos. PC dá esses problemas, às vezes com vírus, às vezes algum problema físico, o cara já tem que gastar, já tem que formatar. Aí formatar vai tempo pra arrumar de novo, tá ligado? Mesmo que o cara guarde lá no Google Drive, sempre tem que baixar outros aplicativos, outras coisas, né? Aí vai uns 2, 3 dias pra arrumar tudo de novo, né, cara? Botei também o Demulo do Google Drive porque eu baixei aquelas coisas lá de uns arquivos lá que é do Dreamcast que é meio ruim de achar. Eu preferi deixar lá também. Já tô emulando novo Zelda no celular, nossa. As BIOS. É, tem a BIOS lá que é DC, né, de Dreamcast. Que é obrigado. Tem do Naomi também. Eu lembro que a do Naomi, nossa, a do Naomi eu demorei pra achar, tá ligado? Eu não tava achando fácil. Aí resolvi passar. Excluí vários jogos ali que eu já zerei do Dreamcast. Não pode descompactar a BIOS da Dreamcast. As outras você descompacta, né? E põe. A Dreamcast tem que deixar no formato RAR mesmo. Do WinRAR lá, né? Do ZIP. É ZIP. ARO ZIP. É, eu uso o WinRAR, né? Tem gente que usa o 7ZIP. 7ZIP, né? É bom também. Mas eu já tô acostumado com o WinRAR. Parece que eu tive que baixar também. Parece que no 11, quando eu peguei, não veio. Parece que eu tive que baixar o WinRAR ainda. Mas eu vou encerrando aqui. Amanhã eu jogo outra coisa, cara. Valeu aí.